estamos aqui hoje para falar de um assunto assim que a gente está todo mundo em casa, né? Corrida de rua. Aproveitando o gancho da Corrida das Pontes, que vai ser realizada no próximo domingo, dia 26. Estamos aqui com Luana, né? Pessoal. Sejam bem-vindos, você que é corredor, você que não é corredor, mas tem muita curiosidade, né, ingressar nessa atividade física que já passou de um status de moda no Recife, ela está bem consolidada. E a gente aqui está com duas feras, né, Gabi, para conversar sobre o assunto, sobre a Corrida das Pontes e também sobre a corrida de uma maneira geral, que é o José João, ele que contou aqui para mim, não sabia, ele foi atleta olímpico, ele participou da Olimpíada de Los Angeles em 84, correu 10 mil metros e 5 mil metros, não foi isso? E com o treinador de corrida, olha o nome dele, Jefter Campos, falei certo? Falou. Pronto, mas aí pode todo mundo chamar ele de prof. Jeff? Jeff. Isso? Jeff. Pronto, Jeff. Então é isso aí, vamos começar esse bate-papo. Quero fazer uma observação, Jefter também é ex-atleta, barreirista, né, dos 400 e 400 metros com barreiras, então tem muita experiência aqui, tá todo mundo em casa, todo mundo corredor de rua. E vamos falar sobre Corrida das Pontes, né? Vamos começar, vai ser no próximo domingo. Essa edição está esperando cerca de 6 mil atletas, não é isso? Conta um pouquinho para a gente, como é que está a preparação para o evento. A prova, primeiro bom dia a todos, né? Boa tarde, bom dia. A hora do almoço. Hora do almoço. Para hora de boa. O pessoal fica com mais fome aí. Então, acho que a prova está aí, está cheinha, ela está completa. Eu acho que já está encerrada praticamente, as inscrições já se encerraram todas. 6 mil é o que comporta ali a largada no Foro do Brum. Vamos para a 14ª edição. Viu, Gabi? 14ª. Lu? Aí estão tudo corredor, atleta, uma de vôlei, outra de rua. O professor também está aí, que também é um corredor, nato da Corrida das Pontes. Eu acho que a Corrida das Pontes é isso, é uma prova comemorativa, aniversário da cidade, do Recife, seus 480 anos. E o prefeito também gosta de correr, né? Ele vai, ele confirmou também. Presença? Ele não confirmou, mas ele gosta, já participou de várias edições, né? O Geraldo Júlio sempre gosta de participar. Ele é um menino novo, né, de 40 e poucos anos. E eu acho que a prova está pronta. E vamos comemorar ela com saúde, uma confraternização. Depois vem o fechamento, uma corrida das pontinhas, que é o xodó. Isso chega a ser uma novidade. Já há quantos anos é incorporada essa prova infantil? Acho que é uma das provas no mundo, a primeira no mundo de projetos assim, criado. E quando nasceu a Corrida das Pontes, nasceu a Corrida das Pontinhas. Ah, legal. A corrida então, infantil. Então não foi uma coisa assim que começou primeiro para os adultos para depois vocês incorporarem a prova infantil, não? Exatamente, não. Acho que é o primeiro projeto assim, social dessa grandeza para a rede escolar da cidade, né? Que ela tem X número de inscrição e é sorteado para a rede escolar. É bem bacana, acho que é um xodózinho nosso, é o mimo. Da Corrida das Pontes. Ô, José, fala pra gente, qual é o percurso da prova infantil? A infantil, ela sai ali da frente da prefeitura, ali na Cai do Polo. A rua em cima, no centro da ruinha, a rua... Me foge a rua. Aí pega a rua militar e desce e chega no mesmo lugar que chega a principal. A distância, 500 metros? Não, dá 2 mil metros. 2 quilômetros, metros, isso tudo... Poxa! Largada simultânea com a nossa, né? Larga legal, e chega. Muito legal. Eu queria te perguntar também uma curiosidade, né? Como surgiu essa ideia de fazer uma prova de rua que contemplasse as principais pontes do Recife, né? É um chamariz a mais, né? Para quem vem de fora e também para quem é pernambucano, para quem é recifense, porque é sempre um prazer, né? Tá correndo e desfrutando da paisagem da nossa cidade. Então, eu queria que você falasse como surgiu, né, essa ideia de fazer a prova passando pelas pontes. A ideia inicial da Corrida das Pontes, eu tinha na minha cabeça, assim, quando eu parasse de correr a nível mundial, isso foi em 70, parei em 97 a nível mundial. Aí fiquei 3 anos matutando, 4 anos. Aí quando eu consegui um grupo de empresa para viabilizar o meu projeto de realizar uma corrida grande em Recife, eu sentei com o prefeito na época, né, e o secretário de esporte, e eu fiquei sabendo que a corrida da Fogueira, que é uma outra corrida tradicional nossa aqui, ela estava parada já há uns 20 anos, sem realizar. E meu sonho era resgatar ela. Quando eu sentei e nós conversamos com a diretoria, que essa prova pertence ao Náutico, e aí houve um impedimento jurídico, né, para esse fim do tamanho do evento, o prefeito falou, vamos pensar em uma coisa para o Recife. Eu falei, 10 quilômetros do Recife.
Aí ficaram ali umas 3-4 horas ali estudando um projeto. Né? E de manhã, quando eu voltei para se reunir, para nós ver o projeto, eu vi lá. Na época era o Eduardo Granja e tinha o Romeu Batista, que era ligado à Secretaria de Esporte. Falou, João, tem aqui uma coisa maravilhosa para Recife. A Corrida das Pontas do Recife. Eu falei, o que é isso? Eu olhei, aí vi o da Recife toda, né? Que é as travessias, né? Eu falei, puxa vida, melhor ainda. E meu sonho era 10 quilômetros do Recife, né? Primeiro era resgatar a Corrida da Fogueira, mas não deu certo. Aí surgiu essa oportunidade de, assim, em 24 horas. Legal. E aí já se vão, a gente está indo para o 14º ano. 14ª edição, um sucesso total. E, assim, são 6 pontos, né, no percurso de 10 quilômetros. 7 pontos. 7 pontos. 7 pontos. Eu queria perguntar para a Jefter, assim, são muitas pontes, né, subida e descida. Isso influencia alguma coisa na preparação? Influencia. Uma prova plana com uma prova com tantas subidas? Embora não sejam subidas tão intensas, mas faz diferença para quem treina só em terreno plano. Então, o ideal é que no período de preparação para essa prova, que você tenha algumas experiências com subidas, com ladeiras. Então, vale a pena ir uma corridinha no morro de manhã cedo. E também é importante que as pessoas que treinam à noite, e costumam treinar à noite, que também tenham a experiência de treinar durante o dia, num horário onde o sol aperta um pouquinho, porque o horário da corrida é 7 da manhã. A gente sabe que em Recife, 7, o calor é bem pesado. Então, é importante tanto que trabalhe o treino com subidas e descidas, como num horário de sol, para poder se adaptar bem no dia da prova, não sofrer tanto. Legal. Eu tenho uma dúvida também, é muito mais uma dúvida pessoal, mas pode ser a dúvida de muita gente aí. Pode ser que seja relativo, mas eu vou perguntar, tá? Claro. Qual a melhor estratégia, né? Você vem lá na corrida, na superfície super plana, depois tem uma subida, né? Para você encarar. Qual a melhor estratégia? Você acelera, você dá aquele pique e recupera na descida e no restante do percurso que é plano, ou você vai respirando fundo, subindo devagarinho para não desgastar muito? Qual a melhor estratégia? Não vai inventar de dar pique subindo, não, senão depois tua perna acaba. Porque eu já fiz isso, assim, eu já tentei dos dois jeitos. Eu me senti melhor, inclusive, subindo rápido e recuperando depois. E não sei se eu tô fazendo errado. Usa-se muito, por isso que o treino de técnica de corrida é tão importante na preparação, porque a movimentação do braço na corrida ela é muito importante. E a utilização do braço com uma forma mais técnica, para você dar um pouco de ênfase ao movimento das pernas na subida, certo, vai te ajudar a poupar energia. Então, a subida, ela sobe bastante o seu gasto energético. Então, se você tem um trabalho técnico bom, que faça você economizar energia na hora da subida, você não vai sofrer tanto. E aí a descida vai ser literalmente um momento para tu soltar e conseguir descer mais suave. Entendi, então eu tava fazendo tudo errado. Nas pontes eu vou fazer agora do jeito que você falou. E eu queria também falar sobre a presença de corredores de elite, né, na prova que tem. Gabi estava me atualizando ali antes da gente entrar no ar. Ano passado teve uma keniana. Ela está confirmada esse ano que ganhou a prova? Está confirmada. Eu acho que ela provavelmente venha ganhar a prova, porque ela é uma menina a nível mundial. E o no masculino, vem também um rapaz, esse eu não conheço, a performance dele mundial. Ah, como é keniano, ele fica bobão. Acho que ela vem. Mas pode ser que o Biratã venha complicar aqui, o segundo Daniel, que é o técnico dele, né? Diz que Daniel tá Barriga. Bem. É isso, Daniel Barriga. Então, você já conhece o menino, você é atleta, né? Conheço. Então ele disse que ele está bem, e como eu não conheço o rapaz, eu não posso nem dizer a performance dele, né? Mas eu acho, se ele vem, ele também está bem. Então vai ser uma disputa boa. Espero que fique com o Pernambuco. Fique, né, com o Biratã, né? O nosso Bira. Bira é a nossa torcida, né? O Biratã é pernambucano, já venceu 4 Corridas das Pontes, né? 4 já, tetracampeão, né? Pois é. E tá confirmado também, vai brigar com esse keniano, né? Eu acho que ele tem condição, porque se ele treinou direitinho, segundo o Daniel, que está bem treinado, ele sabe da dificuldade, como falou o professor lá, do percurso, que parece fácil a Corrida das Pontes. Mas além de ter aquela ligeira aclive e declive, né, tem as curvas, né? Exato. E essas curvas você tem que desacelerar e acelerar. Então você acaba também perdendo tempo. Então, sim, se ele treinou e está consciente disso, ele pode levar uma grande vantagem, sim, na parte competitiva com relação aos kenianos. Agora, no feminino é muito difícil. A vantagem dela, ela é uma atleta que é nível mundial, né? Então fica difícil a gente dizer, no Brasil, a menina para bater ela. Alguém que faça a frente. Agora pode acontecer, né? Pode. É um evento, pode, né? Vai acontecer domingo, né? Será que Mirella vai participar, Mirella Saturnino?
ela está confirmada. Agora, eu não acompanho a performance dela desse ano. Sim. Mas se ela confirmou, se a Gabi deve saber, se ela deve estar bem. Porque ela não vai brincar, ela sabe. Mirella não brinca, né? Ela não brinca. Assim, ela é uma das favoritas, pelo menos ao pódio. Ao pódio, eu acho que ela vai estar lá, né? Figurar no pódio, vai sim. Eu queria, voltando à questão do percurso, tem alguma diferença com relação ao percurso do ano passado ou é o mesmo percurso? Ela tem uma ligeira desvio ali na Rio Branco, que tem uma obra ali, uma reforma, mas ela entra à direita e volta para Rio Branco de novo, um pedacinho pequenininho. E ela contorna por trás do museu, ali que é do antigo banco ali, Bandep, por trás, e volta à Marquês de Olinda. Quer dizer, uma mudança é um desvio por causa de uma obra nossa, né? É bem pequeno aí. Para quem quiser acompanhar, tá aí, tá passando o percurso, né, da Corrida das Pontes, tanto na prova de 10 quanto a de 5 quilômetros, que a gente vai participar. E tem também a categoria imprensa, né, Gabriela Máxima? Ela tá com essa cara, mas assim, eu aviso logo as colegas, né, que são jornalistas e que são corredoras também, que se não se prepararam o suficiente, vocês vão comer poeira, porque Gabi não tem para ninguém. Sim, ela é humilde, mas é verdade, vocês vão ver no dia. Ok. Eu vou correr os 10. Luana vai correr os 5. Também aqui, pé quente, viu, nos 5. A gente nem falou de percurso ainda, né? Tem a caminhada a Corrida das Pontinhas, 2 quilômetros, mas também tem a categoria 5 e 600. 5 e 600, caminhada e corrida. E 10 quilômetros, né? São 3 categorias. Aí pra briga. Agora o pelotão de elite é só pros 10, não é isso? Só pros 10. Certo. Eu queria fazer uma pergunta para o professor Jeff. No seguinte, quem é corredor de rua, macaco velho, já vai saber da resposta, mas principalmente o pessoal que está se apaixonando por esse esporte ainda. É o seguinte, o que é que deve ser feito e principalmente evitado na véspera da corrida? Para que você tenha um bom desempenho, para que você não se desgaste tanto. O que é que você precisa fazer, além do que você já falou do treinamento, né? Uhum. No caso da Corrida das Pontes? Que é treinar um pouquinho subida e, para quem corre à noite, correr de dia. O que mais é possível fazer? Bom, na noite anterior, de preferência, evitar a bebida alcoólica, acho que é a primeira coisa. Tentar dormir cedo, porque você precisa acordar cedo para se alimentar num horário um pouco antes do normal, né? E também no dia evitar comidas muito pesadas, dar preferência a uma comida de fácil digestão, para que na hora da prova não cause nenhum mal-estar. E descansar. O dia anterior, se você realmente está treinando focado para aquela prova, então o ideal é que você descanse, que evite uma balada até muito tarde, enfim. Se tiver alguma festa para ir, alguma coisa, vai, comparece, mas tenta dormir mais cedo, tenta descansar para chegar no dia com bastante energia para poder fazer a prova, né? Então, que bom. E ainda sobre preparação, tem uma outra pergunta. Para quem já treinou a corrida, né? Já treinou na segunda, hoje é quarta-feira, também já correu, o que é que faz? Dá uma descansada nas canetas agora, né? Uhum. E se poupa para o dia da prova. Ou pode continuar, fazer uma corrida mais menos pesada na sexta-feira. Como é que deve ser procedido assim o treinamento? Os atletas, eles fazem até no dia anterior uma corrida regenerativa, um ritmo bem mais leve, para não parar de vez. Mas como os seres humanos normais não precisam de tanto, então eu acredito que 48 horas já está legal de não correr, deixa o corpo descansar, deixa a perna ali mais de lado para repousar e para o dia da prova estar com energia total. Joia, perfeito. Eu queria fazer uma pergunta também para a Jefter, que na verdade, não é nenhuma pergunta, assim, é pedir um conselho, certo? Sabe, em relação a dar dicas para quem quer correr, mas de alguma forma tem algum empecilho, porque o nosso encontro aqui é também para incentivar pessoas que se interessam pelo esporte a praticá-lo de alguma forma, sabe? Começar a correr, assim. E também é importante também que eu queria te perguntar, assim, o que fazer para começar a correr? Porque não é só colocar um tênis e ganhar a rua, né? Precisa todo um acompanhamento profissional para você começar a correr. Então, a primeira pergunta é, o que fazer para aquela pessoa que quer começar a correr, o que é que ela precisa fazer? Tá. Corrida é um estilo de vida, né? Então, a pessoa, quando começa a adotar esse estilo de vida, enfim, começa a participar de eventos, ela vai querer progredir, vai querer ter melhores resultados, mas, como qualquer prática esportiva, ela também tem os seus riscos. Ela tem variáveis de controle que precisam estar bem dominadas para que aquela atividade não te provoque lesões, não te provoque até coisas mais sérias. Então, o ideal é que, antes de comprar aquele tênis super, ultra, mega, com amortecimento,
antes você faça uma avaliação fisioterapêutica, para o fisioterapeuta avaliar se o teu tipo de pisada, se vale a pena comprar um tênis um pouco mais alto, um tênis minimalista. Né? Então, a avaliação médica é crucial. Você vai praticar uma atividade física que muitas vezes é extenuante, então você precisa saber como o teu corpo está por dentro, né? Teu coração está funcionando direitinho. Né? A alimentação é crucial para o resultado também, então procura um nutricionista, né? Vai ver como é que está teu balanço energético, como está a tua alimentação. Às vezes não é nem fazer dieta, às vezes é só reorganizar o teu estilo de vida alimentar. E falando do treino em si, aí você tem que profissionalizar. Você tem que ter um profissional de educação física, de preferência alguém que seja especialista com trabalho de corrida. Né? Porque a corrida tem variáveis que precisam ser controladas, além de velocidade, além de quantos estímulos, mas tem estratégia para corrida, tem muita técnica de corrida e tudo isso está envolvido dentro do processo de treinamento. Então acho que o principal é, antes de investir aí seus milhões em tênis, GPS, enfim, tudo da mais alta tecnologia, profissionalize esse serviço. Vai olhar para dentro do corpo antes, ver como é que tu está funcionando, para depois tu começar a investir em materiais e começar a treinar. E depois que começa, aí viciou, já era, virou estilo de vida e você não para mais. Ô Jeff, e tem muita gente assim, que tá um pouquinho acima do peso, ou que, sei lá, tem uma tendinite no joelho. Uhum. Enfim, desculpas não faltam, né? As pessoas quando querem arrumam mil desculpas. A corrida é uma atividade para todo mundo? É uma atividade para quase todo mundo. Quase todo mundo. Eu acho que sendo bem feita a avaliação médica e fisioterapêutica, ela pode ser sim incorporada dentro do estilo de vida da pessoa. Então, mas tem que ter o cuidado antes, né? Se você falou, a pessoa está acima do peso e acima do peso ele vai ter uma sobrecarga articular maior, então é necessário, às vezes, que ele primeiro talvez emagreça ou que ele inicie com volumes de corrida um pouco menor para não ter uma sobrecarga grande nas articulações. Aí entra a dieta como um fator importante para favorecer o emagrecimento também. Então, a corrida ela pode ser quase para todo mundo, mas tem que ter a avaliação antes. Acho que você fazer uma avaliação bem feita com os profissionais das áreas específicas, eu acho que você consegue inserir a corrida no seu estilo de vida. Ah, legal. Agora eu queria perguntar para José João, como é que foi assim esse início, esse caso de amor com a corrida que dura até hoje? O que falou Jefferson, né? A pergunta foi veio da Gabi, né? Da atleta Gabi. Eu acho que todo esse, que a ciência da corrida, né? Do movimento, não da corrida, do movimento, né? Começa por uma grande avaliação, né? Avaliação médica, ortopédica, e depois passa para a área técnica, que é o professor em si, como ele falou muito bem, né? Eu acho que essa consciência, eu acho que de se mexer, nós temos que ter, nós todos, né? Agora, o meu início em si, é que eu nasci para correr, é bem diferente. Na minha avaliação minha, quando eu fui, assim, a prática, né? Isso já no Sul, em São Paulo, no Esporte Clube Pinheiro, né? Eu fiz isso. A minha avaliação foi uma corrida de 5 km, uhum. Um teste, chama teste, né? E eu lembro muito bem, e quando eu parei meu teste ali, a turma vieram já... Poxa, o menino corre muito bem. Eu tinha feito 16, sem ideia, e 32. Muito bom. Eu não sabia nem que a pista era redonda. Primeiro teste. Era oval, a pista de fato é oval, né? Uhum. Não é redonda, é oval. Então, a partir dali, é dizer, houve toda uma concentração para a minha especialidade, né? Técnica, como falou bem o professor, aí a parte alimentar, a parte média, que é outra área que é muito constante, né? Você que foi do vôlei sabe muito bem, né, Lu? Então foi um começo, mas eu me encontrei, eu me achei, é diferente. Mas como, voltando para as normais, pessoas normal, que falou o professor é muito importante. Uma avaliação médica primeiro. Antes dele ver o GPS dele, a parte dele, da alimentação, que é outra área que ele vai se encontrar depois, né? É uma área que, naturalmente, ele começa a fazer uma atividade, ele começa a falar com um amigo, com um vizinho, e ele começa a entender, né? Se inteirar também, se alimentar, e beber faz bem. Né? Beber o quê? Água. Água é melhor. Calma, beber melhor, faz bem. Água. Né, Lu? Melhor isso, do mundo isso. É de água. Então, acho que essa coisa do bem-estar é esse conceito, né? Uma mudança total. Então, o que a corrida nos dá? Quer dizer, para falar a verdade, eu corria bem. Fui atleta olímpico, né? Ganhei São Silvestre. Mas eu vim me apaixonar pela corrida, de verdade, quando eu parei. Interessante. Quando eu parei. Porque eu faço com amor. E comecei a interagir nessa linha de saúde
puxa vida, é só alegria. Então, se eu tivesse parado e parado, eu não estaria aqui hoje, né? Porque eu não estaria fazendo corrida nenhuma, né? Eu tinha parado de fazer evento esportivo, né? Mas a minha paixão, uma, de verdade, foi quando eu parei de correr, profissionalmente falando. Que é muito legal a atividade física com a corrida. Para mim, é uma arte. É como tocar um piano ou cantar, não sei. E hoje, qual é a sua frequência de treino? É diariamente. Corre todos os diariamente. Dias? Quando eu posso fazer de manhã, eu faço à tarde. 10, 12 quilômetros por dia. Eu faço um pouco de exercício, né? A parte funcional, que o professor sabe muito bem, o Jeff sabe muito bem, é alongamento, aquelas coisas que eu falo mais o conjunto funcional, eu falo, né? Que eu usufrui da arte de correr. Entendi. E estou muito bem. Quantos anos? Eu tenho 62 anos. Olha aí, tá vendo aí exemplo, a receita, né? Para se chegar bem aos 62 agora, anos. Agora, um detalhe, né? Eu fiz esporte olímpico, eu não cheguei a tomar nem café. Nem café eu tomava, nem café, nem Coca-Cola, Guaraná, nada contra, né? Pelo amor de Deus, né? Eu não tomava nada de refrigerante. É impressionante mesmo, então, tem que ser muito focado. Eu pedi a medalha em Los Angeles, eu competi em Los Angeles, né? A última volta, que são 25 voltas, né? Ou 10 mil metros. Eu era o líder. Na última volta, faltando uns 300 metros, eu fui lá para oitavo. Mas foi atleta. Entendi. Falar isso. A consciência tranquila, né? Fez tudo o que tinha que ter sido feito. Fui duas vezes vice-campeão do mundo também, de meia maratona. Fui recordista mundial da meia maratona. Fui dos 10 e dos 5, um bom tempo a nível mundial. Mas a arte de correr é a arte de viver bem. O esporte não é isso que vende, né? É droga. Não é, não. O esporte é saúde e é a família. Então é bem diferente, né? Então eu prezei bem por isso. E posso dar esse depoimento tranquilo, né? E falar, o esporte, se movimentar, faz muito bem. Não importa se é corrida, se é judô, se é natação, se é futebol. Perfeito. Faça consciente que vai te fazer muito bem. Você que é do vôlei, sabe o que é isso? Eu era, né? Estou aposentada, mas agora eu estou correndo. É verdade. Ó, voltando um pouquinho para a Corrida das Pontes, né? Eu queria que você falasse um pouquinho, José, sobre a questão da equipe médica que vai estar à disposição lá dos corredores. Como é que vai ser municiado esse setor? Nós temos um posto avançado e largada, que esse é um conceito da CBAT, né? Certo. A nível mundial, que é um aparato médico, né, com UTI na chegada. Tá. E duas ambulâncias completas. Ali fica ao longo do percurso? Não, na chegada. Tem, tá. No percurso tem umas que são 5 e a outra está no quilômetro 8. E vai uma atrás, acompanha ali o último. Legal. Acompanha. Então, quer dizer, aquela que vai chegando no final, ela vai acompanhando também. E quando é chamado um resgate, uma sai e a outra fica, no caso da chegada. Temos duas UTI completas, né? E mais um posto avançado. Entendi. Então, esse aparato é um aparato bem a nível mundial, um pouquinho a mais, né? E cumpre o que é determinado pela Confederação Brasileira de Atletismo para provas de rua, não é isso? Exatamente. Pronto, aí. Pronto, eu acho que é isso, né, gente? Gostaria de agradecer a presença dos nossos convidados, né? Eu também, muito prazer. Obrigada, foi um prazer ter vocês aqui e espero que vocês tenham gostado, né? Essa conversa vai ficar salva na fanpage do Jornal do Comércio, então quem quiser acompanhar, tirar suas dúvidas sobre Corrida das Pontes e corridas de uma maneira geral, a gente esteve aqui com duas feras, né? O José João, que é o organizador da Corrida das Pontes e o professor de corridas, né? Treinador de corridas, Jefter... Campos, é isso aí. Então é isso, pessoal, por hoje é só. E a gente se vê em qualquer outra transmissão por aí. E vamos correr. Vamos correr. Vamos correr.